Sejam bem-vindos à nossa pequenina mensagem de reflexão diária. O Pão Nosso de Cada Dia, apresentado por mim, André Luiz Chiarini Villar. É uma honra, um privilégio e um prazer podermos estar juntos mais um dia, refletindo com o espírito de André Luiz, através das mãos de Chico Xavier, uma frase contida no livro Sinal Verde. Observe como vai indo a sua voz, porque a voz é dos instrumentos mais importantes na vida de cada um. Primeiro ponto, como é bom falarmos, como é bom dialogarmos, trocarmos experiências. Já paramos para analisar a luta que deve ser para o mudo? Querer falar da beleza do mundo e não ter oportunidade naquela existência, poder dialogar, trocar experiências, sonhos, trocar ideias, formar um novo certo, encontrar uma solução, passar um bom conselho, ouvir a voz da natureza e procurarmos, pela fala, demonstrarmos a maravilha da criação divina. Este é o primeiro ponto que eu gostaria de dizer hoje. Agradecermos em nossas preces pelo dom da fala. Palavra, André Luiz nos ensinou, em mais de uma de suas obras, que ela é carregada de energia e ela pode também transmitir fluidos benéficos. Quando sai de nossa boca palavras que somam, constroem um entendimento e edificam, tanto quanto o oposto também é verdadeiro. Quando eu utilizo a minha fala de forma equivocada, de forma deprimente, deteriorando este patrimônio maravilhoso que Deus nos concedeu, além de eu emitir pensamentos do mesmo teor, eu atraio espíritos que pensam e que agem também daquela forma. A palavra, ela pode ajudar uma pessoa num momento delicadíssimo. Uma palavra certa, na dose certa, pode demover uma pessoa de um pensamento de suicídio. Pode ajudar a pessoa a encontrar um caminho quando está numa fase depressiva. Pode levar luz e lenitivo quando está com vários problemas a serem administrados. Nos momentos de maiores aflições que eu passei até hoje nesta existência, eu sempre encontrei, principalmente em corações amigos, um abraço fraterno e uma palavra de encorajamento. Nós já notamos como isto faz a diferença? Aquele abraço que reconstrói, que passa energia, que parece que dá ânimo renovado, e aquelas palavras, ó, siga em frente, a jornada não é fácil para ninguém. Vamos ter mais amor na tarefa. Não vamos pensar muito no que não deu certo, não. A vida é de fases. É necessário que venha a tormenta para que posteriormente venha a bonança. E aquilo faz com que tenhamos a força para seguirmos adiante. Então, a palavra, ela faz parte do nosso dia. Ela faz parte da nossa relação interpessoal. Pela palavra, estou hoje aqui com vocês, não como um professor, nem como dono da verdade, e nem como um revolucionário querendo a evolução radical do mundo de hoje para amanhã, não, mas um irmão muito imperfeito, muito limitado, ousando estar aqui diariamente, ousando pegar o pouco do conhecimento que já me alhou, interpretando uma frase de um espírito que já se esclareceu do outro lado. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora.